Vou fazer um exercício em cima do rasqueado X, trocando de um acorde para o outro. É importante que na batida do X haja a contagem. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Então esse 0, 1, 2, 3, 4, 0, vai ser a hora da minha mudança. Eu faço a contagem alta para que me dê segurança. Vou pegar aqui o A, Lá maior, e o E, Mi maior, e vou fazer duas sequências para cada um. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 0. 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Thank you.
4, 3, 2, 1. Um certo dia um homem esteve aqui. Tinha o olhar mais belo que já existiu. Tinha no cantar uma oração, no falar a mais linda canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz. Ele trazia no coração. Ele pelos campos caminhou, subiu as montanhas e falou do amor maior. Fez a luz brilhar na escuridão, o sol nascer em cada coração que compreendeu. Que além da vida que se tem, existe uma outra vida além, e assim o renascer, morrer não é o fim. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. E o caminho certo pra seguir. Mas ainda há tempo de plantar, fazer dentro de si a flor do bem crescer, pra lhe entregar quando ele aqui chegar. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo pra seguir. Tudo que aqui
que ele deixou. Não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou. E o caminho certo pra seguir. Tudo que aqui ele deixou. Não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou. E o caminho certo pra seguir.